O que pretendo fazer neste vídeo é apresentar-vos uma série de exemplos que espero que vos ajudem a entender melhor o que significa adicionar ou subtrair um número positivo ou negativo. Enquanto vou fazendo isto, desafio-vos a irem parando o vídeo e a tentarem resolver sozinhos, para depois resolvermos juntos. Vamos começar. Se eu vos dissesse que menos 1 é igual a 7 menos espaço em branco, o que deveria estar naquele espaço em branco? Que número? Positivo ou negativo, ou mesmo zero, que número deveria ser? Vamos lá resolver isto juntos. Vou colocar uma reta numérica aqui, vou colocar aqui uma reta numérica, vamos lá ver o que se passa aqui. Estamos a tentar chegar a menos 1. Estamos a tentar chegar a menos 1. E começamos no 7. Aqui é o 5, 6, 7. Começamos no 7. Quanto temos de subtrair a 7? Para obtermos para menos obtermos 1. Temos de deslocar, temos de deslocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 unidades para a esquerda. Então, o que fizemos foi subtrair, foi subtrair 8 unidades a 7, para obtermos menos 1. Então, quanto temos de subtrair? Temos de subtrair. Temos de subtrair 8. Vamos resolver mais um exercício destes. Isto até é giro. Suponhamos que temos de calcular, imaginemos que temos menos 10 mais espaço em branco é igual a menos 5. O que deveria estar no espaço em branco neste caso? Vamos colocar aqui outra reta numérica. Pomos aqui de novo uma reta numérica. Vejamos, começamos no menos 10. Portanto, Menos 10 é aqui. Vamos começar no menos 10. E vamos adicionar-lhe um número para obtermos menos 5. Lembrem-se, menos 5 está aqui. Para adicionarmos, teremos de deslocar para a direita na reta numérica. Isso se adicionarmos um número positivo. E, como vemos aqui, de facto, temos de deslocar para a direita, de menos 10 até menos 5. Ou seja, vamos adicionar um número positivo. Se adicionássemos um número negativo, teríamos de deslocar para a esquerda. E quanto é que vamos adicionar? Bom, vamos contar. Vamos adicionar 1, 2, 3, 4, 5. Então, adicionamos, adicionamos 5 positivo. Por isso, temos de pôr um 5 aqui. Menos 10 mais 5 é igual a menos 5. O número torna-se 5 unidades menos negativo. É uma forma de pensar nisto. Vamos resolver mais um. Muito bem. Suponhamos que tínhamos 4 é igual a menos 2 mais espaço em branco. 4 é igual a menos 2 mais espaço em branco. Podemos resolver este exercício como temos resolvido os outros. Vamos colocar aqui uma reta numérica. Vamos colocar aqui uma reta numérica. E vejamos. Uma maneira de ver isto é esta. O objetivo é chegar a 4. O objetivo é 4. Portanto, é 1, 2, 3, 4. Queremos chegar a 4 positivo. 4 positivo é aqui. Vamos começar no menos 2. Vamos começar no. Vou usar uma cor diferente. Vamos começar no menos 2. Dizemos que 4 é o mesmo que menos 2. Menos 2 é aqui, menos 2 mais um determinado número. E é evidente que vamos ter de deslocar para a direita. Vejamos. Temos de deslocar para a direita 1, 2, 3, 4, 5, 6 unidades. Andamos 6 unidades para a direita, ou seja, adicionamos 6. Então, menos 2 mais 6, mais 6, é igual a 4. Isto é fascinante! Vamos fazer mais, vamos fazer mais uns quantos, eu não, eu não consigo parar. <laughs> Muito bem, imaginemos que queríamos calcular, imaginemos que queríamos calcular, temos 6 mais espaço em branco, 6 mais espaço em branco é igual a menos 8. Como sempre, tentem parar o vídeo e descobrir que número deverá preencher o espaço em branco. Vou pôr a minha reta numérica aqui. Aqui está a minha reta numérica. Uma maneira, de pensar nisto, uma maneira de pensar nisto é: estamos a começar no 6. Começamos no 6. Aqui é o 5 e aqui é o 6. E vamos adicionar um número para chegarmos a menos 8. Para chegarmos a menos 8. Aqui é o menos 5, menos 6, menos 7 e menos 8. Queremos chegar aqui. Queremos chegar a menos 8. O que temos de fazer para irmos de 6 até menos 8? Para irmos de 6 até menos 8? É evidente que temos de deslocar para a esquerda na reta numérica. E quanto é que temos de deslocar para a esquerda? Vamos contar. Temos de deslocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dizermos que deslocamos 14 unidades para a esquerda é o mesmo que dizer que subtraímos 14 unidades. Se representarmos como 6 mais qualquer coisa é igual a menos 8, temos de dizer que é 6 mais menos 14. Se dissesse 6 menos qualquer coisa, bastaria por aqui 14. Como é 6 mais qualquer coisa, terá de ficar 6 mais menos 14.